Enfermeiros do Hospital Margarita Morales fizeram uma paralisação de uma hora no início da semana, em apoio ao projeto que fixa o piso salarial de profissionais da enfermagem. O PL está em tramitação no Congresso. As escolas municipais de Poços de Caldas têm até o dia 4 de junho para apresentar o plano de retorno às aulas presenciais com biossegurança. O plano é uma recomendação da Secretaria de Educação junto ao Comitê Covid-19. Com a vacinação contra o coronavírus em Poços de Caldas, houve a diminuição do número de internações de idosos na cidade. Segundo um levantamento feito pela Secretaria de Saúde, em janeiro de 2021, foram 63 pessoas com 60 anos ou mais internadas. Até o dia 12 de maio, houve apenas 12 internações desta faixa etária. A Polícia Civil deflagrou nesta semana a Operação Contra-Golpe, visando o combate de uma organização criminosa especializada em aplicar golpes principalmente em idosos. 11 pessoas foram presas. Somente em Poços, o prejuízo estimado das vítimas seria de aproximadamente R$400 mil. Dados da Polícia Militar Rodoviária apontam aumento do número de prisões por embriaguez em rodovias estaduais dentro de Poços de Caldas. De janeiro a abril deste ano, foram 23 prisões nas rodovias estaduais dentro de Poços, contra 3 no mesmo período de 2020. O aumento é de 660%, segundo a Polícia Rodoviária. O ministro de Desenvolvimento Regional esteve em Poços de Caldas nesta semana para participar da entrega simbólica dos 300 apartamentos do residencial Sonho Dourado 1, na zona sul da cidade. Algumas famílias aguardavam por este momento há mais de 30 anos.